Gente, bom dia, tudo bom? Aqui nesse unidade externa condensadora, o motor queimou, ou seja, o motor entrou em curto as turbinas e não funciona mais, ok? Eu vou fazer a troca por esse aqui, ó, que é original, ok? É uma unidade externa da marca Springer e eu vou fazer a troca, né, por esse compressor aqui, ok? Uma troca dessa custa mais ou menos R$450, ok? R$450 mais o adicional de gás, ok? Valeu! Bom dia para todos! Vamos fazer a troca e vai resolver o problema, ok? Valeu!